Então vamos dizer mais forte: e assim, pois, as igrejas, em toda a Judéia, Galileia e Samaria, tinham paz, eram edificadas, se multiplicavam, andando no temor do Senhor e na consolação do Espírito Santo. Levanta a mão comigo assim. Pai, eu te agradeço pelo teu povo reunido, pela tua presença, pelo gozo que o Senhor fez brotar no coração de cada um de nós, nos dando o prazer voluntário de te servir. Pai, te peço que venhas receber nosso louvor, nossa gratidão, pois aqui estamos para reconhecer publicamente que o Senhor tem cuidado de nós, o Senhor tem nos enriquecido com a bênção do céu. Pai, também te peço que continues abençoando, que as tuas boas mãos permaneçam estendidas sobre o teu povo neste lugar. Que haja multiplicação, edificação, muita paz, o temor do teu grande nome e a consolação do teu Espírito Santo. Pai, confirma a tua bênção. Te oramos em nome de Jesus. Digam amém. Tomem assentos, por favor. Amados, nós vamos fazer a exposição da palavra de Deus. Para tanto, nós vamos tomar por base dois versos, o verso 37 e 38 do capítulo 7 do livro, conforme escreveu o apóstolo João. Glórias a Deus. Diz assim: e no último dia, o grande dia da festa, Jesus se pôs-se de pé no meio deles e disse: se alguém tem sede, que venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão de seu interior. Glórias ao nome do Senhor Jesus. Amados, vamos entender a importância das palavras do Senhor Jesus, também considerando as circunstâncias que o levaram a se pronunciar deste modo. Glórias ao nome do Senhor. O Senhor Jesus estava participando da festa dos tabernáculos. A festa dos tabernáculos estava naquele ano acontecendo exatamente na cidade de Jerusalém. E o povo estava reunido já há alguns dias, pois a festa do tabernáculo era celebrada durante 7 dias, e sempre tinha o 8º dia, que era considerado o último dia, o grande dia da festa. E o Senhor Jesus, ele chegou no 4º dia. A festa estava acontecendo e as pessoas estavam procurando por Jesus, pois nos primeiros dias da festa, Jesus não estava presente. Então havia uma expectativa: onde está ele? Será que ele vem? Onde está Jesus? E os irmãos de Jesus, na cidade de Nazaré, estavam dizendo para ele: tu não vais para a festa, porque quem faz prodígios, quem faz milagres, quem fala coisas importantes, deve estar no meio do povo. E Jesus disse para eles: a minha hora ainda não é chegada, o vosso tempo sempre está pronto. Bom, no meio da festa, Jesus chegou em Jerusalém.
E ele passou a ensinar, passou, claro, a fazer milagres, a resolver os problemas das pessoas, e a festa estava continuando. Chegou o último dia, o grande dia da festa, e no último dia, amados, havia, conforme nos informa Flávio Josefo, que foi contemporâneo de Jesus, ele informa que naquele dia, o último dia da festa, havia uma caminhada do templo de Jerusalém até ao tanque de Siloé, e aquela caminhada era liderada pelo sumo sacerdote, e naquele ano o sumo sacerdote chamava-se Caifás. Então Caifás, ele estava liderando uma grande multidão que caminhou do templo até ao tanque de Siloé, e junto ao tanque de Siloé, Caifás tomou um cântaro de ouro, como de costume, e passou a agitar a água do tanque de Siloé, enquanto a multidão de levitas, seguido de outros cantores e da multidão de peregrinos de todas as partes do mundo que ali estavam, passavam a cantar a linda composição, o Salmo de Isaías, capítulo 12, que coisa linda! E dirás naquele dia: graças te dou, ó Senhor, porque ainda que te iraste contra mim, a tua ira se retirou e tu me consolaste. Eis que Deus é a minha salvação, confiarei e não temerei, porque o Senhor Jeová é a minha força e o meu cântico, e se tornou a minha salvação. E vós, com alegria, tirareis águas das fontes da salvação, e direis naquele dia: dai graças ao Senhor, invocai ao seu nome, tornai manifestos os seus feitos entre os homens, cantai quão excelso é o seu nome, cantai ao Senhor porque fez coisas grandiosas, saiba-se isto em toda a terra, exulta e canta de gozo, ó habitante de Sião, porque grande é o Santo de Israel no meio de ti. Caifás não sabia, ninguém ali sabia, que o Santo de Israel já estava ali no meio deles. Ninguém sabia, ninguém ali podia entender que a água da vida estava presente ali. Não era a água do tanque de Siloé. Então Jesus se apresenta, ele sobe ao lugar de destaque e grita em voz alta: se alguém tem sede, que venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão de seu interior. Louvado é o nome do Senhor. Vamos continuar pensando, amados. O texto nos conta que as autoridades do Sinédrio haviam enviado alguns servidores para fazer a prisão de Jesus. Eles tinham sido autorizados a conduzir Jesus para o Sinédrio, e eles estavam desde o primeiro dia à procura de Jesus para lançar mão dele e conduzi-lo ao tribunal. Só que aguardaram todos aqueles dias e não conseguiram vê-lo, e no último dia, oitavo dia, eles puderam vê-lo. Eles foram se aproximando, mas Jesus estava falando com tanta autoridade que eles esmoreceram, voltaram perante as autoridades para uma prestação de contas, e eles lhes perguntaram: por que não trouxeram o homem? Eles responderam: é porque jamais alguém falou como ele falou. Não
podemos então prendê-lo, porque ele falou com autoridade. Sim, mais autoridade do que Pilatos, mais autoridade até do que César, mais autoridade do que aqueles que exerciam a religião como Anás e Caifás. De fato, ele falou com muita autoridade. Jamais alguém falou como ele falou. E nós vamos prosseguir a mensagem exatamente pondo em destaque o falar singular do Filho de Deus. Ele fala como ninguém fala. O autor aos Hebreus, ele abre a sua epístola dizendo assim: havendo Deus antigamente falado de muitas maneiras aos nossos pais pelos profetas, falou-nos nestes últimos dias através de seu Filho, a quem constituiu herdeiro de tudo. Ele é o resplendor da glória do céu, ele é a expressa imagem da pessoa do próprio Deus, e ele sustenta todas as coisas pela palavra do seu poder. E havendo por si só feito a purificação dos pecados, subiu ao céu e assentou-se à destra do trono de Deus, sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder. Sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder. Posso acreditar que o universo infinito, ele é sustentado pela palavra do poder do Senhor Jesus Cristo, pela palavra poderosa do Filho de Deus, o Verbo Divino, glória, porque ele é não só o Criador, mas ele é o sustentador e o Redentor do universo, também de nossas vidas. Quem crê nesta verdade, levanta as mãos aos céus e glorifica o nome do Senhor Jesus. Nós subsistimos pela autoridade da palavra de Cristo. Nós vivemos pela autoridade da palavra de Cristo. Nós nos movemos pela autoridade da palavra de Cristo. Lembram-se, quando o Senhor Jesus fala, e pela primeira vez alguém pronuncia uma palavra que se traduz por igreja, Jesus disse: edificarei a minha igreja. E quando ele diz: edificarei a minha igreja, toda a tensão do poder do mal, toda a tensão do diabo e da turma dele, voltou-se para entender as palavras seguintes, porque a palavra que se traduz por igreja era então desconhecida até aquele dia. E Jesus prossegue e dá logo o recado para o diabo. Ele diz assim: e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Eu vou fazer algo novo. É o que significa quando o Senhor diz: eu vou edificar a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. É igual a dizer: eu vou fazer algo novo. Algo novo. Eu vou fazer algo novo que vai resistir o diabo, que vai resistir o inferno, que vai vencer aos demônios, que vai triunfar e vai reinar eternamente com o Pai. Que susto! Que susto deve ter
acontecido ao poder do mal naquele dia. O que Jesus estava dizendo nunca havia sido dito por ninguém. E nem depois ninguém poderá dizer o que ele disse. Jesus é singular naquilo que fala. Vamos, por exemplo, conferir algum falar de Cristo que prova que, de fato, ele é singular. Lembram-se que um dia os apóstolos estavam no mar da Galileia tentando passar para outra banda e levantou-se uma horrenda tempestade. Embora sendo pescadores de longa experiência da vida marítima, nada conseguiram fazer. Mas Jesus se levanta, estende as mãos e diz: ó vento, aquieta-te, ó mar, aquieta-te. O vento aquietou-se, o mar aquietou-se, a palavra, a Bíblia diz que se fez grande bonança. Lembram-se que a Bíblia conta que Jesus chegou junto à tumba de Lázaro. Um homem sepultado há 4 dias. Em adiantado estado de decomposição. E o Senhor chega à porta daquele túmulo, e diz: Lázaro, sai para fora. E o homem se levantou e saiu. Jesus, no seu falar singular, ele diz: eu sou a luz do mundo. E quem me segue não andará em trevas, pelo contrário, tem a luz da vida. No seu falar singular, ele diz: eu sou a ressurreição e sou a vida. Aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. Jesus, no seu falar singular, ele diz: eu sou a porta das ovelhas. Aquele que entrar por mim será salvo, entrará, sairá e achará pastagens. No seu falar singular, ele diz: eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. No seu falar singular, ele diz: e ninguém tira a minha vida de mim, sou eu que voluntariamente a dou, e tenho poder para dá-la, e poder para tornar a tomá-la. Este mandamento recebi de meu Pai. Jesus, no seu falar singular, Jesus, no seu falar singular, ele declara: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E ninguém vem ao Pai se não for por mim. Jamais alguém falou como ele falou. Jamais alguém falou como ele falou. Jamais alguém falou como ele falou. A Bíblia conta
da história de uma mulher enferma, há 18 anos ela andava curvada, e de maneira nenhuma ela podia endireitar-se. Quando a Bíblia fala que de maneira nenhuma ela poderia endireitar-se, é porque as tentativas haviam acontecido e muitas vezes. Foram 18 anos de luta, mas não tinha como endireitar. Ela andava curvada. Um belo dia, Jesus chega na cidade em que habitava aquela mulher e está na sinagoga, na congregação judaica, ministrando a palavra. A casa estava cheia, mas a mulher, ela conseguiu adentrar aquela casa. Seu estado deplorável não lhe permitia olhar ao rosto de Jesus. Ela só conseguia olhar para o chão. Mas naturalmente que ela viu os pés do Senhor. E ela foi se aproximando. Ela foi se achegando. E Jesus, vendo a situação daquela mulher, considerando seu interesse, seu esforço de achegar-se para ele, Jesus fez diferente. Normalmente Jesus curava as pessoas apenas dando uma ordem, como por exemplo, vai, a tua fé te salvou. Ou, ser curado deste teu mal. Ali Jesus fez diferente. Jesus deu um passo à frente e colocou as mãos sobre ela. Logicamente que Jesus precisou curvar-se um pouco para colocar as mãos sobre ela. E amorosamente ele disse, filha, sê curada deste teu mal. E a mulher endireitou-se. O príncipe da sinagoga, o dirigente da congregação, repreende a Cristo. Porque aquele dia era sábado, não era dia de fazer milagres. Mas aquela reação contrária do dirigente da sinagoga trouxe a oportunidade para uma explicação. Jesus disse, ó, hipócrita, falso. Tu não sabes que vocês soltam os animais dia de sábado para que bebam água e se alimentem? Como não deveria eu soltar, libertar esta filha de Abraão, que há 18 anos estava presa pelo diabo? O falar de Jesus liberta as pessoas, porque o falar de Jesus repreende os demônios, o falar de Jesus vence o diabo, o falar de Jesus vence as enfermidades, o falar de Jesus perdoa os pecados. Glória a Deus. Afinal, o que foi que mudou as nossas vidas? Por que
nós deixamos de sermos idólatras? Por que foi que abandonamos o alcoolismo? Por que foi que os demais vícios também ficaram para trás? Por que foi que a nossa vida mudou? Por que somos novas criaturas? Por que temos esperança? Por que o Espírito de Deus habita em nós? Por que é que o nosso nome está escrito no livro da vida? Por que é que nós somos herdeiros do céu e vamos morar com Cristo? Porque o falar de Jesus nos alcançou. O falar de Jesus nos alcançou. O falar de Jesus nos alcançou. Digo outra vez, o falar de Jesus nos alcançou. Um dia Jesus estava fazendo um evangelismo. Porque Jesus, ele era, no seu ministério terreno, um evangelista indo e voltando. A Bíblia conta que ele ia da Judeia para a Galiléia, de cidade em cidade, de aldeia em aldeia, pregando o evangelho do reino. Fala que ele volta da Galiléia para a Judeia, de cidade em cidade, de aldeia em aldeia, pregando o evangelho do reino. E ainda tem mais, ele conversava individualmente com as pessoas que ele podia encontrar, junto ao poço, no caminho, em qualquer lugar. E um dia, Jesus estava ministrando a palavra para um grupo de fariseus, judeus religiosos. Ali também tinha saduceus, deveria ter essênios, deveria ter outros segmentos do judaísmo. E depois de uma exposição com palavras de autoridade, a Bíblia fala que uma quantidade importante de judeus creram nele. Foi uma pesca maravilhosa. Naquele dia, um bocadão de fariseu, um bocadão de judeu se converteu. Aí Jesus fala e João faz registro. Jesus fala e João escreve. Dizia, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele: se vocês permanecerem na minha palavra, sereis verdadeiramente meus discípulos, conhecereis a verdade vos libertará, e se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Aqui está a resposta. Porque somos abençoados com toda sorte de bênçãos nas regiões celestiais em Cristo. Porque cremos nele e permanecemos na palavra, e o Senhor nos libertou verdadeiramente, e nós somos filhos de Deus. Jamais alguém falou como Jesus falou. Jamais, eu vou insistir um pouco. Jamais alguém falou como Jesus falou. João faz registro, até de modo muito abundante, das mensagens, das palavras que o Senhor Jesus fala de modo singular. Ele disse: eu sou o pão da vida.
Ele disse para a mulher samaritana, apontando para a água do poço de Jacó: quem beber desta água tornará a ter sede. Porém, quem beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte que jorra para a vida eterna. João também faz registro, vou repetir as palavras iniciais. No último dia, o grande dia da festa, Jesus se coloca no meio da multidão e diz: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão do seu interior. Jesus, no seu falar singular, ele diz para João na ilha de Patmos: eu sou o primeiro, eu sou o derradeiro, eu sou o alfa, eu sou o ômega, eu sou o princípio, eu sou o fim, eu sou o amém de Deus, eu sou o cordeiro, estive morto, mas estou vivo para sempre, tenho nas minhas mãos a chave da morte e a chave do inferno, eu sou o Todo-Poderoso. Vamos concluir lembrando ainda de palavras do Senhor Jesus que revelam o seu falar singular. Ele diz: eu tenho a chave real. Com ela eu abro e ninguém fecha. Com ela eu fecho e ninguém pode abrir. Isaías nos fala desta chave real e nos informa que ela era uma chave de madeira enorme que era carregada no ombro. Isso nos remete a pensar na cruz. A cruz que Jesus carregou sobre seu ombro. Nesta questão, Jesus também é singular, porque ninguém jamais carregou uma cruz sobre si com a finalidade de salvar os pecadores. Mas vamos considerar o que Jesus declara sobre essa chave real. Ele a possui, ele a detém, e ele afirma: com ela eu abro e ninguém fecha, com ela eu fecho e ninguém pode abrir. Considerem comigo, às vezes eu escuto o cântico, ou escuto a pregação, falando desta chave, como sendo um instrumento usado por Deus para realizar algum tipo de milagre temporal, físico, alguma coisa desta vida. E eu sempre fiquei inconformado. Sempre fiquei pensando que esta chave, ela é utilizada para finalidades mais elevadas. Eu quero ajudá-los a entender. Por exemplo, você se lembra do dia que você de verdade aceitou a Cristo? Não precisa me dizer a data, mas eu vou dizer a minha data: 24 de julho de 1967. Houve
que você aceitou a Jesus de verdade? E o apóstolo Paulo, ele diz que quando a pessoa aceita Cristo de verdade, esta pessoa é liberta do cativeiro, ela é tirada do reino do diabo e transportada para o reino do Filho de Deus. Colossenses 1:13. Então, naquele dia que você de verdade aceitou a Cristo, você foi liberto do cativeiro, você foi tirado da circunscrição onde o diabo exerce algum domínio e foi transportado para o reino de Deus. E do lado de dentro do reino de Deus, a mão suja do diabo não te alcança mais. Dá glórias a Cristo, dá glórias a Deus, dá glória ao Senhor que te libertou. E então, o que é que Jesus fez com a chave? Na minha vida e na vida de cada um de vocês, quando de verdade aceitamos a Cristo, Jesus girou a chave. Presta muita atenção isso aqui. E quando ele girou a chave, ele fechou a porta do inferno para tua alma, e o diabo com todos os seus demônios não podem abrir. A porta do lago de fogo, a porta do poço da perdição, está fechada para tua alma, e não tem diabo que possa abrir. Ela vai permanecer fechada por toda a eternidade. Jesus falou que fecha e ninguém abre. Falou que abre e ninguém fecha. Então, ele girou a chave na outra direção. E o que foi desta vez? Ele abriu a porta do céu para mim e para você, e o diabo não fecha. Eu não tenho como trazer uma notícia maior do que esta. Eu não tenho como trazer uma notícia maior e melhor do que esta para todos vocês que estão me ouvindo. Esta é a maior notícia: Jesus, o Filho de Deus, o ser divino que se fez homem e morreu em nosso lugar, ele exerce esta autoridade para fechar a porta do inferno e abrir a porta do céu. Encerro a pregação e vos convido a ficar de pé. Eu vou perguntar, apenas duas perguntas. Eu vou perguntar: quem entendeu esta mensagem, levanta assim a mão direita. E não baixe agora não, por favor. Então, você entendeu? Pergunto também: quem recebe esta mensagem, levanta a mão esquerda. Por favor, não baixa nenhuma e nem outra, fica um pouco assim. E eu vou acrescentar os pedidos. Fecha aí os teus olhos, abre a tua boca e dá glórias ao Cordeiro de Deus, ao Cordeiro que venceu, ao Cordeiro que venceu, ao Cordeiro que morreu e ressuscitou, ao Cordeiro que reina, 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 reina.
mais intensamente. Glorifica mais alto, glorifica mais alto, glorifica com mais coragem, com mais gratidão. Jesus falou com autoridade: as portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Ainda não terminou, adora, adora, adora. Onde estão as línguas estranhas? Onde estão as variedades de línguas? Yanderande vala manahayas. Yanderande vala manahaitas. Aleluia! Continua adorando, continua adorando, continua adorando. Vou já devolver o comando do culto. Continua adorando. Há uma pessoa nesta noite que precisa se reconciliar, que precisa vir ao Filho de Deus. Ainda hoje Jesus fecha a porta do inferno para a tua alma e abre a porta do céu. Nós vamos aguardar alguns segundos, apenas alguns segundos, mas a igreja deve continuar glorificando, adorando, exaltando. Louvores ao Cordeiro. Aqui do meu lado direito há uma pessoa para vir. Volta ao caminho do Senhor. Reconcilia-te com o teu Deus nesta noite. Os irmãos podem ajudar, podem conduzir alguma pessoa. Aleluia. Aqui do meu lado direito, caminhe até aqui ao pé da nossa plataforma, venha receber a bênção de Deus. Aqui do meu lado esquerdo, onde está uma pessoa? Os irmãos podem ajudá-la. Nós estamos aguardando. Estamos aguardando. Estamos aguardando. Mas, como disse, seria da minha parte apenas alguns segundos. Pastor da igreja, por favor.